What's it, Brian? Yes. Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou conversar sobre um assunto que tem muita gente me questionando, que é o emblema do quiz. Como eu fiz para ganhar esse emblema se eu não falo inglês? Eu já esclareço, tá? Que o vídeo que vai aparecer aí na tela é só uma simulação, porque eu já fiz esse quiz antes. Para quem não sabe, esse aí é o emblema. Ele aparece em cima do level. Ele é bem bonito, chama muita atenção. Como eu disse, é uma simulação. Eu escolho a sala do quiz. Demora. Aí eu coloco para participar. Para começar, não paga nada. Só que depois de algumas rodadas você começa a ter que pagar. Você começa com 25 avacões. Se você errar, tá, gente? Se você errar, você paga 25 avacões para continuar. Aí depois sobe para 50, depois sobe para 350. Isso em questão de uma pergunta para outra já sobe isso. E na quarta, se não me engano, já começa a cobrar 1000 avacões para você permanecer no jogo. Toma muito cuidado se vocês estiverem com avacões. Porque depois que você perde 3.000, 4.000, você não quer parar o seu game. Você continua. Eu tinha 19.000 avacões. Eu gastei esses 19.000 avacões para conseguir o prêmio. O prêmio para mim, na minha opinião, tá, gente, foi o emblema. Por quê? A recompensa é um papel de parede idiota, uma pose sem graça, coisas assim, nada com muita significância pra gente. E o emblema é que dá o destaque, né? Porque chama muito atenção. Toda hora fica alguém perguntando como eu fiz para ser mestre do quiz, se eu falo inglês. E não, gente, eu não falo inglês. Eu acho que não vale a pena, se você não é bom em inglês, não vale a pena você se arriscar, porque vai acontecer que nem eu joguei 19.000 avacões fora. Eu me arrependi? Não me arrependi totalmente, porque como vocês podem ver na tela, fica muito bonito, dá um destaque, fica ali em cima do seu nível, né? E todo mundo pergunta o tempo todo por que você tem esse símbolo. Muitas pessoas não sabem ainda. Então fica o meu alerta, gente. Se vocês têm avacões, toma cuidado para não cair nessa que nem eu. Perdi 19.000, mas não me arrependo porque fica muito bonito e não deixa de ser um destaque. O vídeo de hoje foi sobre esse assunto. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixe o seu like e até o próximo vídeo.